Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. Que a paz esteja no seu coração. Estamos nós aqui reunidos diante da Palavra de Deus para juntos meditarmos naquela que é a Palavra que nos cura e nos liberta. Só Cristo tem palavras de vida eterna. Nós começamos mais um programa, A Bíblia no Meu Dia a Dia, pedindo a Deus a graça de sermos transformados pela força da Sua Palavra. Então, você que nos acompanha aí da sua casa, é muito importante que esse momento seja vivido de uma forma muito sagrada. Momento de recolhimento, onde nos colocamos diante da Palavra de Deus. É momento de oração, momento onde nós voltamos-nos para o santuário vivo da Palavra de Deus no meio de nós. Todos, sem exceção, podemos ter comunhão com o Senhor pela Sua Palavra. Por isso nós nos voltamos para Jesus, Ele que é a palavra viva e eterna de Deus no nosso coração, e suplicamos, Senhor, alimenta o nosso coração com a Tua palavra. Nós queremos viver da Tua palavra. Nós queremos ser conduzidos e guiados pela Tua palavra. E é por isso que nós te suplicamos. Fala, Senhor. Fala ao nosso coração. Fala à nossa vida. Fala na nossa mente. Fala na nossa vontade. E direciona os nossos passos. Nós queremos ser Teus discípulos, Jesus. Nós queremos guardar a Tua palavra, porque o Senhor mesmo disse que quem me ama, guarda as minhas palavras. E nós estamos aqui para ruminá-la. Nós estamos aqui para entrar no Espírito da Tua palavra. Manda sobre nós o Teu Espírito Santo. Manda-nos, Jesus, o Teu Espírito de amor, Espírito de bondade, Espírito de sabedoria, de conselho, de ciência, de piedade, do santo temor de Deus. Manda sobre nós o Teu Espírito Santo, para que Ele nos encha inteiramente, para que sejamos absolvidos pela palavra que vem do céu, para que sejamos absolvidos pela palavra eterna que nos cura, que nos liberta, que nos restaura e que faz de nós criaturas novas. Eis-nos aqui, Senhor, e nós agora nos abrimos inteiramente para sermos direcionados pela Tua palavra. E nesse espírito orante, eu convido você a sentar-se na mesa da casa, na mesa da sala, na mesa que você tem, em qualquer lugar, até na sua varanda. O importante é que você tenha o seu lugar sagrado. Não é só de pão, não é só de alimento que nós vivemos. Nós vivemos da palavra de Deus, porque é ela que alimenta o nosso coração. O nosso estudo no dia de hoje é do livro do Gênesis. Livro do Gênesis, capítulo 7. Então não esqueça do seu caderninho, anotar no seu caderno o capítulo, a data de hoje, colocar o capítulo que você está estudando, né? Gênesis, capítulo 7, todo o capítulo 7, e acompanhar com muita humildade, com muita singeleza, sem procurar fazer grandes interrogações. É na simplicidade da palavra de Deus que Deus fala ao nosso coração. Não precisamos fantasiar, não precisamos procurar entender quais são as dimensões teológicas de tudo isso aqui. Não, deixe que a simplicidade de Deus fale ao nosso coração. Nós estamos acompanhando a história de Noé. Por isso, o capítulo 7 já começa nos dizendo: e o Senhor disse a Noé: entra na arca com todos os de tua casa. Tu és o único justo que encontrei nesta geração. Veja, aqui tem uma ordem e aqui tem um princípio. Mas eu fico já com a ordem já no primeiro versículo do nosso estudo de hoje. O Senhor disse a Noé. Falou ao coração de Noé: entra na arca com todos os de tua casa. Se a gente parasse mais para escutar a Deus, essa ordem de Deus falando ao nosso coração, para entrarmos na arca, para entrarmos na igreja, para entrarmos nos sacramentos, para entrarmos na palavra de Deus, que é a arca viva de Deus falando conosco, se nós queremos ser guardados, protegidos e preservados do mal deste mundo, escutemos
e obedeçamos às ordens de Deus para a nossa vida. Nós muitas vezes, escutando essa palavra, nós queremos pensar o que aconteceu com Noé. Não, pensemos o que acontece conosco hoje, nas dimensões em que vivemos, do crescimento de tantas maldades do mundo, nós não podemos entrar na lógica deste mundo. Nós precisamos entrar naquilo que é a graça de Deus. Então Deus tem uma ordem muito explícita hoje ao nosso coração. E às vezes a gente precisa se deter, se alimentar melhor daquilo que Deus está falando, para podermos compreender aqui em nossa mente aquilo que o desígnio de Deus hoje quer falar a nós. Por isso, com essa palavra, Noé, entra na arca com todos a tua casa, tem um princípio que faz com que Noé possa escutar a voz de Deus. O princípio é: tu és o único justo que encontrei nesta geração. Nós não sabemos quantos justos tem na face da terra, quantos justos temos na geração de hoje. O que importa aqui não é a quantidade, é a qualidade do homem justo que é Noé. Não importa se todos sejam injustos, não importa se todo mundo está indo pelo caminho errado. O que importa é que eu preciso ser justo, honesto e fiel a Deus, porque a graça dele vai me acompanhar onde quer que eu esteja. Noé era o único justo. Eu não me considero o único justo e nem sei se posso me considerar justo, mas eu sei que eu preciso me converter a cada dia para me tornar justo na presença de Deus. Justo é aquele que vive a justiça. Dá a Deus o que é de Deus, dá aos homens o que é dos homens. E a retribuição aqui não é retribuição material, é retribuição de vida. É ter o coração ligado, conectado na graça de Deus que paira sobre nós. Eu encontrei, a palavra de Deus diz que de todos os animais puros, toma 7 casais, macho com fêmea. E dos animais impuros, um casal, o macho com a fêmea. Também das aves do céu levarás 7 casais. Veja que Deus vai descrevendo muito detalhe, não é? O autor sagrado vai colocando aqui para nós tudo aquilo que Deus, que Noé deve fazer. Eu quero chamar mais atenção de uma outra coisa. Deus é aquele que cuida de todos os detalhes. O detalhismo que tem aqui nesse texto, não é? Que está prescrito, é para dizer que nós temos que prestar atenção em todos os detalhes, porque Deus fala, inclusive, nos detalhes que nós muitas vezes achamos insignificantes ou até sem importância. E a gente passa, então, no nosso estudo mais adiante, porque Deus tem uma ordem ao nosso coração, maravilhoso o que vem para nós no versículo 4, finalzinho do 3, começa o versículo 4. Pois dentre de 7 dias eu farei chover sobre a terra durante 40 dias e 40 noites. Exterminarei da face da terra todos os seres vivos que eu fiz. Então, aqui está uma promessa de Deus. Talvez alguém fique até assustado com essa promessa. Porque quando a gente fala em promessa, nós só queremos promessas de coisas boas. Ninguém quer saber de devastação, de eliminação. Mas o texto, se a gente parar para prestar atenção nele, Deus não está falando de coisas desastrosas. Deus está falando é da purificação. E muita purificação, para acontecer, acontece através da dor. Toda a limpeza que você faz numa casa exige muito sacrifício, exige muito esforço físico. Imagine para purificar o nosso interior, imagine para purificar a face da terra, imagine para purificar toda a humanidade. Deus é aquele que sempre cuida, é aquele que renova, que purifica. Por isso, essa promessa de Deus não é uma promessa de simplesmente exterminar o homem, mas a promessa é de renovar a humanidade. As águas do dilúvio
fazem para nós lembrança das águas do batismo. É as águas que nos lavam, nos purificam, renovam a face da terra, como as águas do batismo renova o nosso coração, renova toda a nossa vida. Então, quando contemplamos a maldade que reina sobre a terra, nesta época, nos tempos em que nós vivemos, nós precisamos estar atento à palavra de Deus que promete renovação, purificação e vida nova. A sequência do texto para nós fala que durante 40 dias o dilúvio abateu-se sobre a terra, as águas subiram e ergueram a arca que se levou acima da terra. Olha que mensagem maravilhosa, está lá no versículo 17, tá? Então, já é para nós gravarmos aqui para nós, é como uma mensagem de Deus para nós, um princípio de Deus para nós. Durante 40 dias, o dilúvio abateu-se sobre a terra. Nós vamos compreender um pouco melhor o sentido teológico desse estudo que fizemos no dia de hoje, com algumas explicações importantes para nós, feita pelo nosso padre Antônio Xavier. Essa cena exatamente do dilúvio é uma página bem dramática do início do livro do Gênesis, porque ele inicia-se com Deus criando tudo e vendo que tudo é bom, e ao mesmo tempo vemos a consequência do pecado que o homem vai cometer, tendo repercussão na natureza, tendo repercussão em toda a obra criada, e por causa disso o dilúvio termina por extinguir tudo. A chave de leitura dessa questão não é que Deus destruiu, por causa ali da maldade, Deus destruiu a criação que tinha feito. Não, a chave de leitura real é aquela, é o pecado, é o mal que se comete, que não fica só em quem faz ou no ato que se cometeu, mas ele vai se alastrando aí por toda a criação. Como nós vemos no nosso próprio tempo, quando nós temos problemas de poluição e de coisas assim, como o Papa Francisco descreve ali na Laudato Si, na sua encíclica, falando de tudo isso que no fundo tem a ver com o posicionamento do homem diante daquele que é o seu Criador. Amando o seu Criador, se ama a criação, se não, ela também sofre. Pois bem, aqui os números são simbólicos, né? Se cita às vezes dois casais de animais que entram, um casal de animal que entra, exatamente mostrando que Deus não quer extinguir, mas Ele quer uma continuidade positiva, que é uma continuidade positiva da sua obra, inclusive com a família de Noé, com quem será feita uma aliança posteriormente. Importante lembrar sempre isso. Quando existe o mal, quando existe o pecado, nós temos, infelizmente, a criação inteira que sofre. Por isso, quando vemos uma realidade feia, que já é marcada por descuidos, uma natureza, no sentido próprio, descuidado, ali nós percebemos que o coração das pessoas já está muito distante de Deus, porque São Francisco é o perfeito exemplo disso, aquele que ama a Deus, que consegue contemplar na beleza das coisas também a sua presença e por isso cuida. A parte bem interessante disso é isso. O objetivo é estabelecer um novo ponto de começo, ou seja, preparar para uma nova aliança que acontece no próximo capítulo. Quero retornar então aqui na mensagem de Deus para nós no dia de hoje do nosso estudo, lá no versículo 17. Durante 40 dias, o dilúvio se abateu sobre a terra. As águas subiram e ergueram a arca que se levou acima da terra. 40 dias que nos recordam os 40 anos do povo de Deus caminhando para se purificar por meio do deserto. Os 40 dias em que Jesus foi para o deserto e ali foi tentado, toda a quarentena tem um significado bíblico muito profundo. É tempo de purificação, é tempo de renovação, é tempo de restauração. Esses 40 dias não precisam ser levados nunca ao pé da letra, mas é preciso entrar na lógica, na dinâmica divina de que Deus usa do tempo para operar o seu kairós. Aquilo que pode parecer doloroso ou desastroso, é purificador. Permitamos, meus irmãos,
diante das quarentenas que vivemos nesta vida, sermos purificados, renovados pela graça divina. Senhor, eis-nos aqui, Jesus. Nós queremos viver Tua Palavra, nós queremos guardar Tua Palavra, mas nós queremos ser renovados pela Tua Palavra. Que ela entre no nosso coração para purificar, para lavar, para renovar, para tirar toda a sujeira que entrou dentro de nós, toda a maldade que penetrou o nosso coração, a nossa vida, toda a força pecaminosa que tem muitas vezes direcionado os nossos passos. A Tua Palavra é de renovação e de purificação, e nós queremos ser renovados e purificados pela força da Tua Palavra. Que o Senhor nos dê a Sua bênção, Sua graça e a Sua proteção, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Que você tenha todas as bênçãos divinas no seu coração e na sua vida. Eu espero você no nosso próximo programa, A Bíblia no Meu Dia a Dia. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.